O povo assalariado que paga os seus impostos já descontado na fonte. Aquele que tem mais recurso, uma elite econômica, ela tem como sonegar os seus impostos. Por isso que eles não querem a CPMF, porque a CPMF vem descontada na boca do caixa. Então, quem paga o pato? O povo, sobretudo o povo mais pobre. É injusto, por isso que nós precisamos de uma tributação mais equânime. Quem ganha mais, paga mais. Quem ganha menos, paga menos. E quem não ganha, não tem renda, não paga.